chuva de meteoros terá melhor observação em 8 anos. Observadores do espaço apostam em um belo espetáculo quando uma das mais famosas chuvas anuais de meteoros atingir seu ápice nesta quarta-feira, dia 12. Pela primeira vez desde 2007, a chuva das Perseidas irá coincidir com a ausência de luar, o que favorece as condições de observação. A expectativa é uma taxa de 100 meteoros por hora no pico da chuva. Deixe seu like para ajudar a crescer o canal. Comenta o que achou e compartilhe.